que vale. Vienen en Perú. Não, mas quer Agostinho. Aí a senhora Agostinho sabe onde estar a dar. Não é eu, sou eu, cala-te, caralho. Eu acho que foi um bocadinho chamoso. Oh, senhor Agostinho, eu peço por favor que pare de se rir. Senão vai começar a mandar um ataque de riso e nunca mais. Não é ele, pá, sou eu, caralho. Ah, também é o senhor Agostinho, o sabão. O senhor Agostinho, é para levar o trabalho a sério. Você bate com a picareta no pé? Acha? Pois tem olha, sabão. Se fosse só a picareta bater no pé, não estava mal. Pensei que o nome dele é Sabão, agora penso. Onde é que aquela merda bateu? Eu não me chamo Sabão, ok? Sou o Cristinho Moura. Aí agora ficou certo. Eu fudeu. Olha, uma já foi, olha. Olha, duas já foi. Oh! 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 Oh my God! Levanta, que a tempestade está muito bruta! Por que é que tu foste para aí, homem? Ai, o caralho. Agora não consigo voltar. Não venham para aqui, só para acabar. Não, mas consegue subir, Paulo. Só para acabar. Vou ir para baixo. Ah, vai tudo para aqui agora. Só para acabar. Tá. Dá um salto, Chano. Dá-lhe o play. Ah, não, aqui, só aqui. Isto sem Agostinho, sem volta, é sempre mesmo. O cavalo acabando a stamina, siga! Não sei se estou preparado, fico muito nervoso. Oh, nervoso, você. Olha a cara, virem a cara, bicho. Ai meu Deus! Ai, eu que digo. Isto. Ai, não. Aqui atrás, caralho. Estou a ficar atrás. Ai, o caralho. Já se engana das pessoas. Confundi as pessoas. Então sai. Ai, o que é isto? Ajuda. Mate. Tá. Isso o que é? Ai. Já foi, certeza. Não é, já foi. Mas ao menos para tu estirares, caralho. O que é que o meu filho tinha dito? Ai! Pois tocou ao homem. Ai, o que? Nunca pensei. Nunca pensei. O meu filho.
Ai o caralho, foda-se! Vai lá, foda-se o Adão, olha! Ai caralho! Estás bem, Adão? Olha, não! Olha! Forte, já estava! Quero a pila na cona! Oh meu Deus! Ai o caralho, foda-se! Oh meu Deus! Sim, eu tive durante muito tempo, sabe? Ai! Foi o caralho. Digam. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Mais ou menos o filho dele. E eles devem ter. Eu vou só ver. É caralho! Opa! Opa! Ai! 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 Foda-se! Quer perceber? Ai, caralho! Até parece mentira, caralho! Ai, caralho! Isso é um sinal, isso é um sinal! Tu tens uma dessas. Uma mira com a cara. Olha! O que é que aconteceu? Ai, caralho! Está aqui a chegar-se muito perto da fogueira. Não. Tem direita, olha. Olha, pronto. Ah, Tom! Deixa eu. Opa, opa. De esquerda, da direita! Ai, caralho! Ai! Esquerda. Está já por todas aqui? Esquerda, exato. Agora é para ir para cima. Au! Bora. Dá-nos já lá a zona das bombas de fogo. Mas a bomba está na hora de não? Ai! Foda-se! Ai que caralho. Faz bem, consegue subir? Eu estou. Consegue subir? Foda-se. Tens que apanhar balanço. Vou lá buscar.
Quer dizer, vou nem sei se vou. Tchau, por ele. Ele não vem. Vem lá comigo. Foda-se. Não, não é preciso irem todos.